Che 12. K16. K24. Eu não tô gravando, eu achei muito triste. Eu não gravei muito metrô, pessoal, porque tá no horário. Está muito frio aqui. Dia 16. R504. É, mas é isso aí. Ok, H616. H504. H504, é. Então, H528. O bilhete em rosca. H o que mesmo? H568. K020. Isso. H54. Não, a gente. H54, esse, né? 54. E anda dessa maneira aí. E vai andando bem, né? Muita coisa pode. Ainda pode ser feita. Mas muita coisa. Né? Mas peraí.